apita o árbitro e começa a partida. Bola lançada para o ataque. A metida de bola para frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. O juiz acaba apitando uma falta. Finalizou. Ele mandou a bola para frente. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Meteu um bico nela, lá para frente. Cortou para trás. Meteu a bola para frente. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Ele tem espaço para a jogada. Elvis? Será que ele vai chegar? Vai tentar o lançamento. O juiz está marcando a falta. Defendeu o goleiro. Defendeu o goleiro. Linda defesa. O chute foi ótimo. A defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. Jogou na frente para ver o que dá. Luiz Ricardo se mandou lá para trás. Chutou! Estava tudo aberto para ele ficar. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Chegou na marcação e recuperou a bola. Conrado. Luiz Ricardo. Felipe. Bola enfiada entre a marcação. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. 0 a 0. Vai começar outra vez. O Figueirense dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso não. Mas ainda tem toda a segunda etapa para fazer diferente. Meteu a bola ali na ponta. Passou muito bem pelo... Chegou de cabeça! Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? É um lance para apagar da fita.
errado. Chutão pra frente. Bateu pra frente. Tem jogador em boa posição no ataque. Ó, vou contar uma coisa pra você. Esse joguinho tá enjoado, hein? Zero gols. Antônio. Jogou a bola lá pra frente. Partiram da defesa para o ataque. A metida de bola pela direita. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. E bolou bem. Vem a batida! Gol! É isso aí, um presente merecido para o time que não quis saber de segurar o empate. É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Está aberto o placar. Olha, eu até queria ter o salário do técnico desse time e dos jogadores também. Mas eu não queria estar na pele dele agora. E se ele manda os caras pressionarem lá na frente e toma um gol na saída no contragolpe? E se ele manda o time recuar e também leva o gol? Qualquer decisão pode ser um desastre, porque tem muito tempo de jogo ainda. A defesa estava toda fechada ali. Parecia a muralha da China que eu nunca conheci. Antônio meteu pelo alto. Conrado está impedido. Bandeira marcou. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Mandou lá pro ataque. Vem o passe. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. Inverteu o lado da jogada. E começa a chover aqui. O clima já estava com cara de chuva há um tempinho. Luiz Ricardo. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Já estamos nos acréscimos, falta muito pouco. O Figueirense está conquistando um belo resultado. Antônio vai tentar uma jogada curta por ali. Olha a batida! João. Está encerrada a partida. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Era jogo para 0-0, até melhor a atuação no segundo tempo e a vitória. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.